Bastante, eu vou completar meu álbum com você. Cara, que eu tenho bastante paz, gente. Qual foi tão difícil pra conseguir as figurinhas? Eu já consegui muito, hein? Tá tirando na hora? É? Tirando na hora? Filmando. Nossa. Ah, mas. É, assim não adianta comprar, você tem que ir pra caixa de figurinha. Tá difícil? Não, aqui não mais. Porta, louco.